Hoje vamos para os carros de tour aqui, de ônibus de tour. Somos bem turistas. Chegamos a Agrigento e Olari. Agora estamos em escala de Turki. É uma praia impressionante com rocha branca, né? Esse tipo típica da sul da Sicília. Agora vamos descendo para a praia. Agora estamos na praia. Na frente você vê as rochas brancas, né? E vai lá, escala de Turki. Aqui está escala de Turki. Antigamente podia subir, né, as rochas, mas agora para poder proteger o ambiente, agora não pode subir mais. Mas consegue tomar um banho de mar, né, do lado. Uma água também rasinho aqui, de areia. É muito bonito. Agora aqui é o final dessa praia. E encontramos essa rochas, né, branca. Chama escala de Turki, na verdade em português é escada, né, escada de turco. Parece escada subindo, né, tudo é branca. É isso. Boa tarde, aqui é o centro do Agrigento. Senhor aqui. Viu a cidade. Agora é noite no centro do Agrigento. A cidade é pequena, mas tem bastante restaurante aberto, né? Porque é uma cidade muito turística. E as restaurantes aberto até noite. Bom dia. Centro histórico da Agrigento. Subindo um pouquinho de centro, você já dá para ver o mar em distância. Agora a gente vai para a Catedral da cidade. Passar nos vieiras. Muito tranquilo. Agora chegando em Catedral de Agrigento, a gente vai para a entrada. Você vê a detalhe do muro, né? Aqui estamos em Catedral. De Catedral, você vê um lado interior da ilha, Sicília, e outro lado o porto e mar. Agora entrando no Catedral, a gente vai subindo a torre. Aqui é a vista panorâmica em cima do Catedral. Você pode ver melhor a mar, né? Que é mais ou menos 10 km.
da distância de Agrigento. Aqui é o segundo andar do catedral, né? E a gente vai subindo mais ainda. O teto bonito. Aqui o sarcófago. Simbolismo de cultura romana, grego e egípcio, né? Muito seco. Aqui em frente de mim é o templo de Junone, que na época do grega é um lugar onde fazer sacrifício. Agora é situado em cima de um morro, né? Bem ao redor já é campos, né? E mar. Agora saindo o primeiro templo de junho, e a gente vai para continuar nessa direção. Agora estamos indo para outros templos ao redor do estrada, né? Tem bastante árvore de oliva. Aqui um mural de codificação. Agora a gente chegando em Templo della Concordia, né? Tem um dos templos mais preservados, preservados melhores na região, e foi construído em 440 a.C. Então foi um estilo grego, né? Mas depois foi convertido de uma igreja católica. Então por isso ele consegue preservar bem até hoje em dia. E aqui tem uma estátua também deitada, muito impressionante. Embaixo do Templo della Concordia. É muito lindo. Me lembra muito Acrópolis em Atenas, né? Só que o pilar é um cor meio amarelo marrom. Estátua, né? Que simbolismo da época grega e a templo. Esse é outro ângulo. A civilização grega sempre é perto do mar, né? Então, não importa o sul da Itália, Turquia, Grécia, né? E tem vários países hoje em dia, tem esses templos, essas histórias da conquista dos gregos, né? Muito interessante. Por que chama Vale do Templo? Porque aqui, cidade, Agrigento, é em cima do morro, né? E aqui é um vale, um lugar mais baixo e plano. E depois já é tipo mar, né? Então aqui é mesmo no verão, é muito calor, mas tem um vento gostoso, passa um pouco por causa da altura e
e a vicinidade do mar. Agora é um parque do lado, né? A gente vê mais relíquias e o muro ao redor dos templos. Aqui a vegetação, como é muito seco, né? No metade do ano, tem bastante cactos e laranja, né? Limão. Aqui tem pé de uva também. Então é um parque que tem várias plantas e frutas mediterrâneas, né? Aqui em frente de nós é o Templo de Hércules. É homenagem, um nome veio do herói Hércules, da época da grega. Esse foi construído no século 6 a.C. Mas hoje em dia não é preservado tão bem como a última, a outra, né? Então é só sobrou algumas pilares. É isso. Olha as pilares caído, você vê o buraco no meio, né? São grandes. Agora é outro lado do Templo do Hércules. É mais bonito, né? Você consegue ver os pilares melhor. Passamos o Templo de Hércules. Aqui tem várias ruínas dos templos, né? Olha esse também. Não conservou. As ruínas com árvores, né? Cactos. Mas vários templos, incluindo o Templo dos Olímpios. Hoje em dia já não existe mais. Só tem os blocos de pilares, né? Agora isso a gente está vendo é Templo de Dioscuri. Também só sobrou essa parte de pilar, mas agora essa estrutura já virou um símbolo de turismo de cidade Agrigento. O Agrigento da cidade está por ver atrás. Ó. Agora aqui é um dos últimos templos do área. Agora é outro lado. Aqui na frente é um santuário, né? E hoje em dia também é destruído. E esse é outro ângulo do templo. Você consegue imaginar quão grandioso antes era, né? Impressionante. Eu e o templo. Depois todos os templos e finalmente a gente vai para o jardim, que é um pouco embaixo, né? Esse jardim tem várias plantas do regiões e também um refúgio dos animais locais também, onde já dá para ver bem verde assim, né? A gente vai para lá agora. Esse jardim no histórico, antes de Cristo, época dos gregos, era criado, era um lago artificial, né? E hoje em dia já secou. Então várias árvores e plantas surgiu depois, né? Bem interessante. Aqui o pé de laranja. E aqui é Pompeu, não? In the late
summer, like the end of September. Aqui é Kinoto, também é um tipo de laranja. Na verdade tem gosto um pouquinho amargo, né? Mas é bem gostoso. Aqui em Sugira produz bastante. Esse jardim é quase um orquídea, né? Tem todo tipo de plantas e frutas do região. Olha os cactos. E aqui é pistachio. A culinária italiana tem bastante, né? Tem sorvete de pistachio e muita coisa. Até no massa, né? Você come algum tipo de fettuccine, você coloca um pouco de pistachio também. Essa é fruta do cactus, né? Figo da Índia. E aqui tem bastante figo da Índia. É muito gostoso o fruto dele. O limão cedrado. Cidros, né? Não tem limão? Tem? Tem. Tem aqui. Oliva. Ah, foi um dia cansativo de passar esse parque histórico de Agrigento, né, com vários templos gregos. Então terminamos nosso episódio aqui em Agrigento. Até a próxima. Obrigado. Tchau.